Luan, você não vê clima mais para ele no Corinthians? Será que o Silvinho não consegue algo diferente, uma vida diferente para o Luan? Eu vou falar no Parque São Jorge, mas é no CT do Corinthians, é no Corinthians? O Silvinho, inclusive, já deu mostras de que desistiu do Luan. Se a gente pegar os números do Campeonato Brasileiro, o Luan começou jogando como titular só uma vez no segundo turno do Campeonato Brasileiro. Então, é um jogador que perdeu espaço para jogadores mais jovens, para outras peças, mesmo ainda não afirmadas no elenco profissional, ele perdeu espaço. Ele tem números ruins nessa temporada pelo Corinthians. E o desempenho, eu acho que pior ainda. É um jogador que não teve encaixe. É um jogador que, como você disse, foi alvo de um forte investimento, teve bons momentos no Grêmio, mas desde o final da passagem do Grêmio já é um jogador visto como descartável, visto como um jogador que não tem mais a predominância técnica de outros tempos. E a gente começa a entender agora, porque mesmo quando o Luan era o rei da América, era o campeão da Libertadores pelo Grêmio, porque ele não tinha espaço na seleção brasileira, né? É um jogador que não tem muita responsabilidade com o jogo defensivo e, ao mesmo tempo, não é um jogador que decide no ataque. Então, para ter um jogador que fica ali num limbo de campo, que a bola passa por ele e não muda nada no jogo, é melhor você fazer um negócio com ele, como parece que o Corinthians está tentando fazer, né, Vanderlei? O Roberto Andrade já disse, a gente sabe, né? O Iago Rudá vem trazendo essas informações aqui no All Sport de um camisa 9, né? O Corinthians precisa de um camisa 9, precisa de um atacante. E o Vitor Guedes, né? Meu amigo Vitor Guedes, ele trouxe essa informação, né? De Pablo do São Paulo, atacante, é um 9, pelo Luan, de repente. Você acredita que seria uma boa troca nesse momento, um encaixe para ambas equipes? Vanderlei, nesse momento eu só consigo lembrar daquele meme da ex-presidente Dilma, sabe? Que ela fala que todo mundo vai perder todo mundo. É mais ou menos isso que eu sinto com essa possibilidade de troca do Luan pelo Pablo, porque, pelo que a gente sabe, o São Paulo procura no mercado o quê? Um atacante, um ponta, veloz, brigador, rápido, habilidoso. Esse jogador não é o Luan. Pelo que a gente ouve do mercado da bola do Corinthians, buscando um 9, que é um jogador que decida, que chegue para jogar. Pablo vem de um Campeonato Brasileiro que ele fez 3 gols, uma temporada que ele fez 13 gols. Então, eu não vejo essa troca como solução para nenhum dos lados. Eu acho que eles estão querendo repetir aquele pato por Jadson, que os dois tiveram sucesso na troca que foi feita por São Paulo e Corinthians, mas com jogadores que não obedecem às características que os elencos precisam e que os técnicos gostam hoje. Então, eu vou citar a Dilma de novo, vai perder todo mundo se essa troca acontecer. Uau!